Pessoal, meu nome é Midinha Ferreira. Hoje eu vou estar ensinando para vocês o passo a passo do laço Amora invertido com Lunita. Gostando, já deixa o seu like e não esqueça de se inscrever no canal e ativar o sininho para não perder nenhuma das novidades. Fiz ele também na cor azul. Você vai precisar. Como eu não tinha esses moldes em MDF, eu fiz o seguinte. Imprimi, depois recortei ele aqui e passei papel contato transparente dos dois lados. Ele tem no tamanho 14, 16, 18, 20 e 22 centímetros. Para esse laço, eu vou estar usando o de 20 centímetros. Você vai fazer o seguinte: você vai pegar o pedaço de lunita. Vai colocar esse molde aqui por cima e vai passar em todo o redor desse molde. Com lápis. Se for de caneta, corre risco, se for uma lunita clara, de ficar mostrando a cor da caneta. Vai ficar assim. Você vai pegar e vai recortar. Pronto. Eu vou precisar também de um pedacinho de feltro. Eu sempre gosto de colocar feltro aqui embaixo, porque dependendo da lunita, se ela for uma lunita não tão durinha, for uma lunita que não tenha, não seja muito grossinha, ela vai ficar aqui. Quando você colocar no laço, vai ficar assim, ó, levantada. Aí eu faço o seguinte, para não correr esse risco, eu vou usar essa cola e vou colocar aqui em todo o pedaço da lunita. Pego o pedaço de feltro e coloco aqui, ó. Pego e vou passar aqui no outro lado. Ficando assim, coloca aqui. E para auxiliar na colagem, eu vou colocar aqui um livro por cima e reservo. E para fazer o laço Amora invertido, você vai precisar de quatro pedaços de 30 centímetros da fita de 38 milímetros. 30 da fita de 38, um pedaço de 62 centímetros da fita de 38 milímetros e um pedacinho de 10 centímetros também da fita de 38 milímetros. Já selei os dois lados da fita do pedacinho de 30 centímetros e vou marcar aqui ele ao meio e coloco um alfinete. Ficando assim, pego e vou unir essas duas pontas. Vou trazendo assim, ó. Aqui eu vou marcar 1,5 centímetros. Marquei.
coloco um alfinete, ficando assim, e vou marcar aqui o centro. Viro esse centro aqui, onde eu coloquei o alfinete, vou trazer ele aqui, nessa marcação. Ficando assim, pego essa parte de baixo e vou colocar aqui ela por cima. Vou trazendo. E veja aqui o centro. Tiro o alfinete que ficou embaixo. E agora, eu vou dar 8 pontinhos, começando daqui, ó. Tiro outro alfinete. Oito pontos. E vou puxando. Viro. Nessa parte aqui de trás, eu vou passar a agulha aqui por essas ondinhas para reforçar. E para adiantar, eu já deixei um lado do laço pronto, do laço amora. Pronto. Vai ficar assim. Vou pegar esse lado que eu deixei pronto e vou unir os dois. Para fazer a união, você pode estar colando ou costurando. Para costurar, eu vou pegando a agulha, vou passando de uma peça para outra. Assim, ó. Mas você fica a seu critério. Se você preferir colar, você pode também estar colando. Vou ligar aqui a pistola de cola quente que eu acabei esquecendo. E agora eu finalizo. Dá aqui outro um nozinho aqui no final da linha. Para essa parte de baixo, para esse lacinho de baixo, eu fiz um gabarito de 11 centímetros por 17 centímetros. 11 e 17. 17 e aqui 11. Aqui eu medi, ó, 1 centímetro para cortar. Para ficar esse espaço aqui. Vou pegar o pedacinho de 65 centímetros e vou colocar assim, ó. Vou por trás, ou trazendo, e vou cruzar aqui na frente. Vou, trago, e vou trazer essa parte aqui e colocar aqui por cima. Ficando assim. Vou ajeitar aqui. Só um pouquinho. Na frente ficou assim cruzado. E atrás, vou ajeitar aqui. Pra ficar assim, ó, reto. Aqui eu vou dar 10 pontinhos.
Você pode estar dando 8 ou 10, fica a seu critério. Se for 10, os pontos vão ficar menores. Se for 8, os pontinhos vão ficar maiores. Pronto, ficando assim. E vou franzir. Agora aqui dou umas voltinhas com a linha. Passo aqui a agulha por dentro. E vou unir. O laço amora, o lado correto do laço amora invertido, seria essa parte aqui, mas eu vou usar essa parte. E vou unir aqui. Vou dar umas voltinhas com a linha. E vou passar aqui a agulha por dentro. Vou pegar o pedacinho de 10 centímetros, vou dobrar um pouquinho e selo. E vou dobrar novamente. Se você quiser estar usando a fita número 2 de gorgurão, você pode também estar usando. Como eu não tenho na mesma cor, eu sempre uso a de 38 milímetros. E faço esse processo, vai ficar assim, ó. Vou pegar e vou dar uns pontinhos aqui, ó, no centro. Aqui a costura e vou alinhavar ela aqui. Corto. Vou pegar a lonita que eu deixei reservada e colada e vou cortar ela, ó. Tirar esse excesso, esse que ficou sobrando de feltro. Vou tirando. Vou pegar aqui a cola quente e vou colocar aqui, ó, um pouco. E colocar aqui, ó, por cima. Vejo se tá certinho aqui na frente. E pego essa outra parte e coloco aqui, ó, mais um pouquinho. E coloco por cima. Vejo também se tá certinho. Se não tiver, eu vou arrumando. Enquanto a cola não esfria. Pronto, vai ficar assim. Vou pegar a cola quente e vou colocar aqui, um pouco aqui no centro. E pego essa parte e coloco aqui por cima. Seguro. Ficando assim. Se tiver colado, já está colado. Pega esse pedacinho de 10 centímetros e vou passando ele aqui no meio. E já vou dando arrumadinha no laço. Vou trazendo até ele vir aqui pra trás. Já vou arrumando o laço. Pego o bico de pato e prendo ele aqui nesse pedaço. Dou uma arrumadinha. Vou dar uma paradinha aqui nesse pedacinho. E selo. Ficando assim, pego essa parte aqui e dou uma dobradinha pra dentro. Mais ou menos 1 centímetro.
E agora, vou alinhavar, ou você pode também estar colando. Fica a seu critério. Vou dar só uns pontinhos. Aqui não tem importância, porque como eu vou colocar a manta de strass aqui bordada, eu posso usar a mesma linha, que é branca, porque não vai ficar mostrando. Corto. Vou pegar aqui o pedacinho de manta de strass bordada. E vou colocar aqui, a costura ficou aqui. Eu sempre vou passar, colocar passando para não ficar à mostra a costura. Eu vou pegando na manta de strass e na fita, onde eu finalizei aqui o centro. Vou pegar aqui e agora aqui na manta. Para não cortar a linha de nylon, vou passando aqui por dentro, até chegar no outro lado. Ele tá assim, mas depois que eu arrumar, vai ficar bonito. Vou, trago. E agora eu finalizo aqui. Do mesmo jeito, ó. Pego na fita e na manta. E para finalizar aqui, você não precisa pegar na manta de strass, só aqui, bem no cantinho, na fita. Você dá uns pontinhos. Vou pegar aqui. Novamente. E agora eu corto. Deixo mais ou menos meio centímetro. Não sei se dá pra ver, ó, a linha de nylon aqui, ó. Meio centímetro que eu cortei. E agora eu selo. Agora eu vou arrumar o laço. Essa parte aqui que ficou assim retinha, eu vou cortar aqui, arredondando, ó. E selo. Dou uma arrumadinha novamente. Depois que a cola endurecer, ela vai ficar mais encorpado essa partezinha aqui. Como ainda tá molinha, aí ficou assim. Ajeito. E o resultado é esse. Parte de trás. Ó, aqui não fica visível a linha, ó. Linha de nylon. Esse foi na cor laranja. Na parte de trás também. E aqui o azul.